E essa A4 Avante pode estar dentro da sua garagem. Viva a Carangá! Se você sonha com Audi, se você quer fechar um bom negócio com Audi, a Carangá está te esperando, viu? Com toda a tradição, mas também com todo estoque, com toda a modernidade. O que é lançamento Audi, você já vai encontrar aqui com preço muito especial. Se você está querendo uma TT, venha. Se você quer uma A3, vocês estão aí com uma linha completa de A3, não é isso? Todas as modernizações de Audi A3 pronta entrega, inclusive já 2003. Ótimo! E se você quer 2002, a gente tem carros 2002? Temos também. E com preço maravilhoso, né? Tô sabendo que vocês estão com condições ótimas na linha 2002. Temos preços e condições bem especiais de financiamento. Bom, a gente tá na Carangá, né? Você sabe que tem tradição, não é verdade, Karina? 40 anos no mercado e primeira Audi a ser aberta no Brasil. Então venha conhecer, venha fazer a sua visita. Traga o seu usado como parte de pagamento. Você vai sentar com a equipe que é super atenciosa, eles vão desenvolver um plano muito especial de pagamento, inclusive tem um financiamento tranquilo, não é isso? É isso mesmo. Melhor atendimento do Brasil, segundo a Odissena, e também a melhor oficina do Brasil, segundo a Odissena. A única que tem equipamentos pro Audi A8. Bom, então você que tem o Audi A8 já sabe onde cuidar do seu carro. É aqui na Carangá. Gente, a linha tá linda, tá completa e eles estão te esperando em dois endereços. Aqui no Jardins, Rua Colômbia, número 659, Jardim América. Telefone? 3896-6000. E olha, tem também na Marginal Pinheiros, pertinho da Ponte Morumbi. E o telefone? 3758-4646. Não perca tempo, que é um Audi. Vem pra Carangá, eles estão com tudo e vão fazer um excelente negócio pra você. Estamos aproveite. Esperando. Então vem.